os ataques da extrema-direita bolsonarista a prédios públicos como o Palácio do Planalto, a sede do Congresso, são um duro ataque ao governo Lula e ao povo brasileiro, ao povo trabalhador que elegeu o presidente apoiado pelos sindicatos, pelas organizações populares. Não vai ser através da repressão, do uso do aparato do Estado, que o bolsonarismo e a extrema-direita podem ser derrotados. O caminho é a mobilização popular. O PCO chama a CUT, o MST, a esquerda, o PT, ao conjunto das organizações de luta dos trabalhadores que apoiaram a eleição do presidente Lula a se mobilizarem, a derrotar a extrema-direita bolsonarista nas ruas e a lutar por suas reivindicações. É preciso convocar uma plenária nacional da esquerda, do conjunto dos trabalhadores, para organizar uma grande mobilização. Lula foi eleito através da mobilização popular. É com o povo nas ruas que a extrema-direita bolsonarista será derrotada.